O Vasco anunciou oficialmente Marcelo Oliveira como seu novo técnico. O treinador desembarcou no Rio de Janeiro na manhã desta quarta-feira, almoçou com alguns dirigentes cruzmaltinos e assinou um contrato até o final de 2013. Marcelo Oliveira veio ganhando força dentro da diretoria cruzmaltina desde o pedido de demissão de Cristóvão Borges, que aconteceu na noite da última segunda-feira. Ele não era a única opção. O presidente Roberto Dinamite também chegou a entrar em contato com o René Simões. O próprio presidente Roberto Dinamite chegou a entrar em contato com o René Simões, que hoje comanda a base do São Paulo. O René pediu que o presidente entrasse em contato com o Juvenal Juvense, mas o presidente do São Paulo acabou não liberando o profissional. Ontem mesmo, ainda houve uma reunião da diretoria vascaína em relação a outros nomes, outras possibilidades, pensando até numa possível recusa de Marcelo Oliveira. Mas tudo aconteceu do jeito que a diretoria queria, Marcelo aceitou o convite e já chegou ao Rio para que tudo fosse concretizado. Hoje, o técnico interino gaúcho comanda a equipe diante do Palmeiras e Marcelo já deve estar na cabine acompanhando a equipe. Mas a partir de amanhã, quinta-feira, já comandará o seu primeiro treino e será apresentado oficialmente. Então, a partir dessa quinta-feira, os torcedores vão ver Marcelo Oliveira em ação e vamos ver aí já como o primeiro desafio no final de semana.